Quero convidar você a conhecer as minhas propostas. Não as vejo ou as trato como independentes, desconectadas. Elas estão unidas, criando um espírito de circularidade. Esse meu pensar vem do bem viver, dos saberes ancestrais que não dividem, somam. Pensar a cultura, meu espaço de trabalho, exige entender que ela faz parte do nosso cotidiano e de cada uma de nossas vivências. É o que nos forma e nos empodera. A educação não é apenas pensar sobre as questões técnicas, mas como estamos nos formando enquanto brasileiros. Por isso, dedicarei esforços para essa revolução que o Brasil tanto precisa. Se queremos construir essa soberania e potência, é no resgate da dignidade dos nossos povos que temos a resposta. A defesa dos povos indígenas, para mim, é a defesa do Brasil e nossa nação. É nesse pensar circular, ancestral, que entendo o meio ambiente, integrado e parte cotidiana das nossas vidas. Apresento propostas que mantêm as florestas de pé, gerando mais empregos e renda do que árvores no chão. Será pelo desenvolvimento da ciência e tecnologia que construiremos esse Brasil. Por isso, precisamos garantir essa formação e o acesso para todos. Seu voto em mim é o voto no Brasil da esperança, a esperança que te move. Para deputado federal, vote Daniel Munduruku, vote 1219.